E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam. A gente vai ter um League Cup hoje, vai ser muito fera. Tô aqui do lado do Modesto, a câmera tá com muito sol e tá, tipo, impossível. Eu tô, tipo, olho fechadinho, rapaziada. É, não fez nada ontem não, tá? Foi pra igreja ontem, tá de boa. Olha só, tá aqui o Semedo, que não grava mais com nós, não gosta mais da gente. Eu vou gravar, é que eu tô busy. Tá bom. E é isso aí, tamo todo mundo junto com os puffzinhos. De boa aqui fora, esperando. Olha o menino do Night March aí, ó. Primeiro do Suíço e caiu no top 8, eu não lembro. Que contagem, né? Saudades, Night March. Primeiro do Suíço. E é isso aí. Olha o de menor. De menor também grava às vezes. Mas é muito raro. De menor não é mais de menor. Ele fez aniversário, agora ele é de maior, é verdade. Bom, galera, então daqui a pouquinho, League Cup começando. Vocês já estão vendo alguns takes aí e tudo mais. E vamos cobrindo. E é isso, vocês vão ver o meu report. Será que vai dar bom hoje? Eu tô de Darkrai. Começar aí, todo mundo já sentado, pá. Beleza, e partiu? Primeira rodada, mesa 1, vou pegar o Bortoni e partiu. Vamos ver. Moleque, o Aide pronto, mano. Feito. Como é que foi, senhor? O senhor ganhou? Não, perdi. Sério? Eu peguei um Gyarados. Eu peguei o Bortoni na primeira rodada, Lycanroc. Dá muito ruim, é difícil a partida, mas eu consegui empatar. Você tava de Darkrai também? Mas empatar tá bom, acho que saiu positivo pra mim. Eu provavelmente ia perder o terceiro game. Empatou? Empatei, mandei bem. Modesto Tio Sam juntos! Ele não gosta de mim não, olha lá, ele ignorando lá, ó. Dá um salve no Fuleco aqui, mano. Fuoco, dá um salve, Fuoco. Salve! Por que chama ele de Fuleco? A Copa passou já, mano. Acabou já. É Fuleco, né? Os nossos juízes de hoje, Jesus, Aline, todo mundo Team Bazar, animadão, e a segunda rodada saiu. Galera, rodada 2, vou pegar o Jesus de novo. Vocês pensaram que o Jesus era juiz, mas não, o Jesus também tá aqui jogando porque ele tem dupla personalidade física, sei lá, vocês existem. É o clone dele. É isso aí. E aí, galera, rodada 3, 101, vou pegar agora o Victor, Night March aí da vida, vai 20 no Night March, então vamos tentar pegar o Night March, partiu. Tentar, Modesto. Beleza, galera, partiu, quarta rodada, vou jogar agora com o Marcos Paulo. E aí, beleza? O Marcos Paulo saiu cortando, ó o Rafael, e é nóis, partiu, vamos ver se tá bom agora. Eu tô tomando uma virada de Vespa Queen que eu tô... Zons até agora, chateadíssimo. Partiu. Ó, vou falar aqui agora no vídeo aqui do vlog do League Cup. Era pra ser um vlog do League Cup, mas eu perdi outra partida muito triste, que não era pra eu perder, e eu dropei. Tá aqui o Marcílio. Marcílio, você acordou na hora certa pra torneio? Nem vim jogar, acordei tarde, fui pro rolê e dormi até o infinito. Galera, é o seguinte, tá rolando um negócio, é assim, ó, ele tá bravo já. Tá bravo já! Mas ó. É porque estamos no último torneio da fucking season, entendeu? E aí, tem gente que falta pontos pra ir pro Mundial. Tem gente que não falta. Tipo eu quero ganhar o League Cup. Pra quê? Eu não quero ganhar o League Cup, então tipo, eu não quero. Mas aí vai faltar pontuação pra esse cidadão depois. Aí não rola, então a gente tem que ajudar o amiguinho pra ele pontuar e ir pro Mundial. É mais um brasileiro no Mundial. Se ele tem dinheiro, ele vai, né? Eu não tenho dinheiro pra ir. Então tipo assim, eu não vou, velho. Eu vou no máximo pra minha frente que eu tenho ingresso gratuito. Por isso que eu acho que eu deveria ir pro show das Kung Fu Generation. Agora eu tenho que pedir permissão. Calma aí que vai dar bom. Eu posso ir pro show das Kung Fu Generation e largar o League Cup? Você vai estar aqui pra tirar fotinho? Não.
Obviamente. Vou, se as pessoas segurarem. Você segura eles até umas 10 aí, 9 horas da noite? A gente vai foto lá pra ele. Vai, não vai? Vai ficar, não vai? Gente, o Marcílio teve uma ideia genial. Porque eu tô aqui contratado pra tirar foto com o pessoal que ficar em primeiro, né? Nos negócios. A gente vai olhar quem que tá 3-1 alguma coisa, a gente vai tirar foto com todos eles, tirar com as 4 mundo. Premiações possíveis. Já era, tá montado o banner. E aí já era, tá montado o banner. Como eu ainda não fiz o meu banner, tem que fazer aqueles negócios tipo jogador de futebol, quando tem na farmácia. É, lógico. De papelão. Padrãozão aqui assim, é, padrãozão assim, ó, pra galera tirar foto do lado, vai dar mó bom isso aí. Nossa. Próximo evento já tira. É, ó, vocês que não manjam, o Ian... E aí, galera? Eu tô falando seu errado. Sei Ian, né? Ian não é Ian, pô, é Ian, pode falar Ian. Não, Ian tá errado, é Ian. É Ian, é. Ian também, mas... É o Ian. O Ian tá aqui. O Ian vai pro Mundial, do Dogs e tal, tá treinando. Então vamos lá, turminha que tá indo treinar pro Mundial. Ó a dica do Ian aqui, ó. Já veio aqui. Ele veio aqui, inclusive, na loja. Só pra usar a guilhotina. Pra usar a guilhotina, pra cortar os negocinhos, os bagulho. Então vamos lá. Olha aí o rolê aqui, que da hora aqui, ó. Ó os paper aqui, ó. Então vamos lá, aí, ó. Ó os paperzão. Dusknoir, que, tipo, não joga, né, Ian? Não, eu pensei que fazia uma coisa, não faz. É, temos o cachorrinho elétrico, bom. Jogar nosso Ivelto elétrico. Ring, né, o Dark Ryzinho, né? Volta com as energias da pele de... Mas, cara, eu acho que é bom, mas não é bom, entendeu? A Gardevoir parece que se mostrou melhor nos testes japoneses lá. É, a Gardevoir é disparada. É, eu gosto do Dark Ry, mas não parece que não é tão isso bom. Isso aqui é bom. Também. Não é amigo só do Nightmarch, não, isso aí? Não necessariamente, tio. Se você tiver uma Lugia no descarte, colocou uma Double, você tá matando Drampas, tá matando Zoroark. Faz sentido. Então é muito forte. Winko, essa Supporter é muito boa, muito forte. Prestem atenção nela. O Ho-Oh é interessante pro deck de Volcanion. É um atacante sem fraqueza a água, fraqueza elétrico. A Acerola, Tapu Koko GX, joga bem. Uhum. A própria Gardevoir joga bem com a Acerola. Guzma vai nosso ser padrão. Novo Lissandrão, né? Esse aqui que... todo mundo vai ter vários, não tem jeito. Imprimir milhares. Noivernzinho, isso aí a galera chegou meio broken, né? Tipo, ah, vai ser louco demais. Mas você acha que vai ser louco demais isso aí? Eu acho que é. Com Garbodor, para habilidade, bateu. Tá lascado, não tem muito o que fazer. Tapfini. Acho fraco. Tapfini eu acho que é interessante, tem que prestar atenção nele. Ele é mais forte do que parece. E a Diancie. A Diancie ajuda muito o deck de Gardevoir também. A Diancie também vai ser importante. Dá acelerada, né, nas evoluções, busca. Vamos acelerar as evoluções. Murilin, Murilin, esse vídeo é pra você, hein, Murilin. Acorda, lê as cartas, melhor. Caramba. Você que tem que... Eu tenho que treinar o Murilin? Tá bom, eu tenho que treinar o Murilin, parece. Não tinha sabido. Por que eu tenho o Ian, velho? Tô o Ian, treina o Murilin, velho. Eu tô. É só ele vir pros treinos também. A gente vai marcar os treinos, ele vai. Seja na Epic, seja aqui. A gente vai, chupa, Murilin. Vamos lá, agora nós vamos fazer o rolê aqui pra eu partir, eu e o Guilherme, o último top 8, nós vamos tirar a foto com as 4 premiações. Primeira premiação, segunda premiação, eu não sei que lugar que o Guilherme vai ficar, né? Mas aí já garante. Segundo lugar, e o primeiro só... Não, não, pouco. Pronto, premiação do primeiro, do Cup, Champion, Tapu Koko, Playmates. Mais um League.
Cup e é assim que eu encerro o vídeo do Wing Cup, porque eu voltei pro Anime Friends. Tá, eu e o PH aqui, a gente vai curtir o show do Asa com o Full Generation, que é muito louco. Tô com a camisa do Asa. É isso aí. Tamo junto, galera. É isso aí. Tamo junto, até a próxima. Valeu demais.